Nossa!
Multiple hostiles down. Mine planted. Gates open. On second thought, this might take a minute. That's it. Vaso. Mano, e agora? Suicide spotted.
Hello? E tu sozinho, vamos jogar um Ninja Storm? Vamos, eu tô só terminando o Zumbi Army aqui, velho. É bom? Ah, mano. Já jogou Sniper Elite? Eu já vi como é que é a gameplay. É, naquela pegada ali, só que de zumbi. Eu curti, mano. Eu gosto dessa temática, né? Mas eu sou suspeito pra falar. Ela não é uma zumbi, velho. Eu gosto mesmo, velho. Já platinei vários jogos de zumbi, velho. Ah, esse filho da puta desse sniper. Tô vendo. Caralho, velho. Ele morre, mano. Meu Deus. Que boot, que boot. Ai, vou morrer. Muda de arma. Sai do meio. Esse bicho miserável. Assistindo Naruto aí? Não, é outro anime. Todo mundo que começa a assistir anime não para, né, velho? Começa a assistir outros. Eu não assisto, velho. Eu só gosto dos tradicionais. Ô, Johnny, quem falou pra assistir esse aqui? Eu vou olhar. Quem falou? Joninha. Não, tem que assistir mesmo, pô. Isso mesmo. O Joninha é o cara que ama a mim. Puta, esperando aqui, Nixonzinho.
Mas eu sempre assisti, eu já assisti anime antes, porra. Eu assisti Nanatsu no Taizai. Achava uma foda. Tem gente que tem preconceito com anime, né, velho? É. Eu tinha preconceito com o Narutinho. Mas nunca assisti, não era preconceito não, só enchia seu saco mesmo, ficava te zoando. É, porque você não tinha assistido, pô. Tô te esperando aqui. Foram eles que doaram sangue pra salvar a vida da sua mãe. A vida dela. A vida da sua mãe. Vou terminar essa missão aqui já. O que tudo aquilo aconteceu com a mamãe, eu agradeci. Bravo! Parabéns. Você acha que isso daí é o suficiente? Agradeça como se tivesse ganho um chocolate ou uma boneca depois das costas. Você despreza o Cirilo porque ele é diferente. Porque seu pai é branco, aí ele é negro. I need a med kit. Seu pai é um grande médico. Ele é um carpinteiro. Jesus Cristo foi um carpinteiro. Ah, mano, ele é muito zumbi, velho. Eu tô sem medkit. Se vocês acham que toda vez eles são amiguinhas que me falam assim, quando eu durmo, eu durmo com um e fechar com outra vez. Tem fofoca dizendo... Eu não quero morrer, menino morta. Eu gosto demais desse kawaii, Zé, que fica parecendo uns bagulho de Naruto. É bom, né, velho? É legalzinho. Altas montagens. É... Eu tava assistindo a luta do Sasuke contra o Itachi. Caraca, o Itachi deixou muito o Sasuke ganhar, viado. Lógico, porra. O Itachi tava morrendo? É por causa da doença dele. O cara é tão OP que tiveram que inventar uma doença pra ele poder morrer, mano. Ai, Narutinho de nada. Vem cá, vem cá, como eu... Não há. Deixa eu te fazer sorrir. Menino, o Orta é tão romântico. Meu rank é Akatsuki. Itachi é o primeiro. E segundo Itachi, quem que é o primeiro então? O quê? Primeiro criador da Akatsuki? Não, o primeiro criador da Akatsuki foi o Nagato, o aquele outro doidão lá e a Konan. O Yakiro, né? Yakiro, é. Só que aí ele morreu, por causa que o da Salamandra lá. Isso mesmo. Eu quero saber, é porque a mulher tá fazendo o rank dela, de quem é o melhor da Akatsuki. Mas rank, tipo assim, mais forte? Ah, vai tomar no cu. É quem ela acha que são os mais fortes. Pra mim é o Itachi, depois é o... O Itachi não é o mais forte da Akatsuki não, viado. Ah, é o mais... Lógico que é, mano, ele é OP demais. Mano, o cara é um gênio, velho. O cara é um gênio, Zé, ele botou... Ele é OP. Mas peraí. Mano, o cara é um gênio, o cara botou a porra de um corvo dentro do Naruto porque ele já sabia que ele ia morrer, ia acontecer uma guerra que isso ia ajudar ele no futuro. Vai tomar no cu. Fala o cara que pensou nisso.
Não, ele não sabia que ia ter guerra, não. Lógico que sabia, mano. Imagina, eles estão tentando roubar as bijus. Ah, merda. Ele sabia que o Naruto era o único que podia enfrentar o Sasuke. E foi isso que ele perguntou pra ele quando ele foi encontrar com ele lá naquele vale lá, o Naruto luta com ele lá. Foi isso que ele perguntou, por que ele é tão obcecado com o irmão dele. Ele queria ver se o Sasuke tinha realmente um amigo de verdade, ou alguém que amasse o Sasuke. Tipo o Shisui, né? É, tipo o Shisui pra ele. E quando ele viu que o Naruto era essa pessoa, ele... Opa, então, você vai ser o cara que eu vou deixar, vou deixar esse poder com você. Se ele se tornar fora de controle, você é o único que pode parar ele. Ele nem precisou do Naruto, assim, usar esse olho, tá ligado? Não. Porque ele... Que usou o olho foi o Itachi pra sair do Edo Tensei. É, realmente não precisou, né? Mas... Eu acho que o Sasuke, ele só, tipo... Ele viu que não ia conseguir fazer o que ele... O que ele queria, tá ligado? De recomeçar tudo. Ele viu porque o Naruto ia matar ele. Tipo assim, a força do Naruto e a dele era tipo... Não dava pra ele sair. Aí ele cedeu. Não. O Naruto é muito top, mano. O Naruto é muito forte. Mas o mais forte da Akatsuki, com certeza, tá entre o Nagato e o Obito. O Obito é muito forte. Ah, mas o Obito... São várias circunstâncias, né? O Obito ficar não forte. Não é circunstância, mano. O Itachi não tem tanto chakra igual o Obito, cara. Mas o Obito só tem stand de chakra por causa do... Não, esquece da o Da célula do Hashirama. Não, não tem nada de Hashirama não, mano. É, tem a porra da célula do Zé que branco sim, tem sim, ah, mas não interessa, mas ele tem. Uai, aí copiei, porra. Começo de conversa, era pro Obito tá morto, né? E aí, pronto. Acabou. Defutado. O Obito é tão merda que ele morreu com uma pedra. Aqueles caras. Pensa num cara merda pra morrer. O cara é sinistro. Ele não morreu pra pedra, né? Se ele tivesse morrido, ele não tava lá. Mas ok, Ortica. Eu entendo o que você quer. Maior. Caralho, menino... que triste, viado. O quê? Você não vai pra casa até ter limpado a última gota de tinta. Não vou pra casa, não tem ninguém. Eu não tô com pressa. Esse estranho de magoar o coração, viado. Caralho, tem na Belly aqui no jogo, viado. Que porra é essa? Já repararam que o Rock Lee é o personagem mais porra doido do Naruto? Os caras com Sharingan, invocando sapo gigante, Genjutsu ilusório, lendário, tirando o Kyubi do cu e o Rock Lee. Vou descer no soco mesmo, foda-se. É, Rock Lee é brabo. Eu acho ele muito mal aproveitado na série. Sim. Depois que o Guy foi, tipo assim, que eles deram uma apresentação decente pro Guy, eu já esperava isso do Guy, na real. Porque, tipo assim, eu sempre ficava, ó, velho, que hora que eles vão deixar ele soltar esse oitavo portão dele e tal, que eu sempre falava e tal. E, assim... Ah, mas eu, tipo assim, o Rock Lee, ele é meio... Ah, mano, o Rock Lee tinha que ter... O Masashi Kishimoto tinha que investir direito no Rock Lee. O Rock Lee tinha que ter pelo menos um jutsuzinho. Não, dá poder decente pro moleque. Ele não precisa ter ninjutsu, mas porra, pode ter outras paradas pra ser mais forte.
Exatamente. Eu amo essa música. Que acabou. Quem tem saudade? Não. Ele veio no meu quarto hoje e falou assim: ó. Como é que você consegue deitar nessa cama? Essas costas estão doendo, não? Falei, não, tá doendo, tá, né? Mas eu já acostumei. Aí ele, não. Vem, meu filho da puta. O que eu ia falar mesmo? Ô, Zé, o Konohamaru é mó praia, Zé, no Boruto? Era pra ser foda, né? Porque ele mata um dos pens, né? Ah, mano, sabe, não vou dar, nem se tem spoiler, não. Mas o Konohamaru só sabe usar o Katum e o Rasengan. Só! Ele usa aí... Tem 193 episódios, Boruto. Os 193 episódios, ele só usa isso. Cara, mas... É, o Kakashi também só usava as paradas, só usava o Chidori dele, mano. Claro que ele tinha muita coisa, mas o tipo assim, o Konohamaru, ele tá, tipo, novo ainda, mano. Tá nada, o Konohamaru, ele nasce no filme, ele deve ter o quê? Quando o Naruto tinha 12, o Konohamaru tinha uns 8, 7, por aí. Agora o Naruto tá com 30 e tantos, o Konohamaru já tá com 28 anos por aí. Que 30 e tantos, é doido? 33 anos, pode procurar, mano, na internet. Sério? Aham, 33 anos mais ou menos que o Naruto tem. Porra, então deu um... Porque na guerra ele tinha 17, mano. É, porra, aí ele casou com 19, por aí, 18, 19. Aí o Boruto deve ter 12, 13, por agora. Se você somar aí, já é 31, 32. Vonix sozinho, peste. Terminando aqui, Zé. Muito zumbi, mano. Calma. A ideia é porque, tipo assim, a internet aí de casa ficou oscilando. E eu não sei porquê. Aí, tipo, tem dia que ela tá muito pica, tá muito suave. E tem dia que tá um lixo. Que nem hoje. Não, me iludiram, falaram, não, que o Kalil vai abrir a cidade. Eu falei assim, não, mentira, vou voltar aí pra academia, pá, vou poder contar com meus amigos. Não era porra nenhuma, até procurei na internet, não tinha nada. Mas, hein, Zé, aí tipo assim, Zé, pra você ter noção, a Hinata virou uma personagem secundária. Naruto virou personagem secundário, tá ligado? Mas a Hinata sempre foi secundária. Ah, vai, porra, mas tinha que dar uma atenção pra ela, caralho. Mas já te falei que ele não sabe desenvolver personagem feminino, né? Ah, a Sakura ele desenvolveu mais ou menos. Não, tipo, desenvolveu muito mal. Mano, olha o que você vê a Sakura, velho. A Sakura, tipo, matou um puta vilão que, tipo, ele praticamente matou o Kankuro. Ela só não morreu por causa dela. Tipo assim, que também era um cara que era, tipo, chatinho no exame Chunin, tá ligado? Matou quem? Ai,
O Koronamaru, o Kankuros. O ele Kankuros era um cara não, chato. Ela matou o Sazori. Então, sou, mas o Sazori matou o Kankuro. Então, tipo assim, subentende-se que ela se tornou uma personagem forte. Ele praticamente... A Sakura é muito... Ô, velho, pelo que me falavam, eu pensei que a Sakura era, tipo assim, inútil, mano. Mas ela é mó OP, viado. Ah, não tá. É OP, mano. Ela é não, forte. Não. Mas não, é igual, dá pra por exemplo, comparar ela com o Naruto e o Sasuke, porra. Mas ela não é OP, teve, ela não teve o desenvolvimento nem da Tsunade, por exemplo. Não, ela não mostrou nem o treinamento dela com a Tsunade. O que eu vi foi, tipo assim... Uns 10 segundos de episódio, tipo assim, dela curando um peixe. Só. Do treinamento mostra, dela. Não mostra. Só mostra, tipo assim, ela falando que ela coletou aquele bagulho na testa. Falou que ela coletou chakra desde antes, pá. E só. Só isso. Tirando isso, foi a única coisa que teve de explicação. Porque, tipo assim, a Tsunade é foda pra caralho também. Se for pensar. E um bagulho que eu achei meio triste foi, porra, o Jiraiya ia ficar com ela, velho. Ah. Eu também esperava que o Jiraiya ia ficar com ela. Nossa, um episódio. Mano, um bagulho que eu arrepio sempre é quando o Naruto chega em Konoha. Quando o Pen lança o Shinra Tensei, velho. Muito foda. É. Tá saca, Naruto! Ali ele botou o pau na mesa e mostrou quem é que manda, né? Não, aí e quando também ele desperta a Nove Caudas, tá ligado? Tipo, quando quase que ele vira a Nove Caudas, quando ele consegue 8 caudas, tá ligado? Na luta contra o Pain, se o Pain fere a Hinata, aí o Naruto fica descontrolado. É muito louco ali também. Quando ele tá no modo... É Senin, né? Fala. Ele tá com aquele olho de sapo. Isso mesmo, Sanin. Mas assim, a parte louca mesmo, que eu gostei mesmo, foi quando a Kurama se aliou com ele, mano. Aí eu não, mas ele é muito foda, viado. Caralho, eu falei, caralho, Kurama. Não, e o Naruto, velho? Um bagulho que eu fiquei tipo assim, pá, foi a Hinata se declara pro Naruto. E o Naruto, tipo assim, foda-se. Tá ligado? É tipo... Só quando lançou o Teleste que o cara falou que amava ela. Tipo, acabou a série. Pois é, mas é igual eu tô te falando, Naruto não sabia, cara. Ele não tinha também... noção do sentimento da Hinata. Isso é verdade. Ele tava sempre cheio de missão, sempre tentando... se superar, cara, que... Eu acho ele que não tipo tinha assim, tempo cara. Pra pensar. Ah, não. Ah, mas ele nunca... É por causa que nem eu, viu? Ele não tinha ele não sabia o que era amor. Tipo, ele gostava lá da Sakura, tá ligado? Não, mas ele não... É igual eu tô te falando. Ela mesmo já falou que ele nunca curtiu ela muito, não. Ele só fazia aquilo ali porque... Por causa do Sasuke. Por causa do Sasuke, pra disputar com o Sasuke. Ele queria disputar com o Sasuke. Não importava no que fosse. Mas ele não amava a Sakura. Não nesse sentido. Ele fazia graça, mano. Imagina, será que deve ter algum filler falando a Sakura aquela vez que o Naruto pede a Sakura? A Sakura pede pra ficar com o Naruto, que ela ia tentar. Aham. Será que tem? Tem? Tem não. Se tivesse, ia ser louco, viu? Tem nada. Porque assim, a Sakura ficar com o Sasuke, tipo assim... Todo mundo já é, depois sabe? De tudo que ele fez, eu achei meio estranho. Mas é o fim merecido, tá ligado? Porque ela sempre quis ele, mano. E quem quer mesmo, quem decide mesmo é a mulher. A real é essa. Verdade. Sempre foi e sempre será assim. Ela é trouxona, ela sempre foi trouxona. Sempre foi gada, mas quem manda é a mulher, então tipo assim, a vontade dela que sempre vai prevalecer, cara. Só não tem nem boi. Não, mano, que trem.
Tem que pegar a engrenagem, levar a engrenagem pro barco. Já coloquei gasolina. Porra, e agora? Como é que eu saio daqui, velho? Ai. Ataque direto. Você fica bem quieto aí, seu merda. Quando o grave faz BUM! Você gostou mesmo, cara. É, ele tá parecendo um calar. Não dá. Eu já tô pegando já. Tanto que eu escutei esse evento. Caralho, que porra é essa? Olha, tio, você tá me tirando, Zé. Que nossa. Isso, Zé? A fase é gigante, viado. Nossa. Ai, ai. Esse bicho aqui. Ai, meu Deus. Corre, velho. Meu Deus, velho. Tem pra onde fugir não, viado. Porra, morre, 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 morre. Vai. Ah, não dá não. Nossa, os caras estão me tirando, viu, Zé? Já vou dar aqui, ó. Calma, calma, Zé, calma. Calma o que, sou? Ó. Primeira vez que eu morri, Zé. Porra, Zé. Bicho maldito, mano. Ô Zé, eu nem vou ser OP com você, viu, Zé? Eu vou usar só o Sasuke. O Sasuke com o Rinnegan Sharingan. O modo. O Naruto, 6 caminhos. E o Madara, 6 caminhos. Só isso, demorou? Suave? Pode usar até a Kaguya se quiser, mano. Você não aguenta, não, Zé. Todo mundo é. Pegar a melhor equipe possível. Você não tá. Ariane Wendell, Ariane Say, I know what you say, no, Ariane Wendell.
Chegou essa praga de novo. Inferno de bicho chato. Vai ter que lavar vasilha, velho. Vai tomar no meu cu. Ah, consegui matar esse bicho. Puta que pariu. Mano, você. Nossa, velho. Mano, meu Deus. O que foi, ó, tio? A Kaguya é muito OP, mano. Jogar com ela não é tão bom, tá? Eu tô jogando aqui com ela. Eu tô jogando com ela aqui. Não sei jogar com ela, não. Mano. Outro cara que é chato também é o nosso Obito, seis caminhos. Ele é mesmo. E você fica jogando com ele. Vai, vou jogar com personagem que não é bom? Mas existe só ele, seu arrombadinho de merda? Não, o que eu uso mais é o Zabuza. Alô? Ô, Lucas. Que? Tá comigo? Não. É seu pai tá aí? Não, tá lá em cima. Pede pra me buscar? Não. Anda, Lucas. Ah, anda rápido. Eu larguei de me dizer agora, tô cansada. Tá. Tá, eu tô com fome também. Não, tá, faz coisa, eu tô esperando ele aqui. Tchau. Tá, que meu celular descarregou. Tá. Então tá bom, tchau. Ó, folgada. Ó. Opa! Vai aí! Vai! Buscar minha mãe! Pra? Ô, Nixonzinho. Na hora que eu voltar, Zé, eu quero que você já dentro da porra desse jogo, Zé. Você vai? Não, não vou jogar. Eu vou ali em cima levar um negócio pro meu pai. Vai lá. Já tô terminando. Vai. Bom mesmo. Vamos, galera. Captain Dutton, come in.
This is Carl Fairburn of Alpha Squad. Do you read me? Still not. Whatever's happening up there must be interfering with the signal. Target down. So, this is the base. Defenses look strong. Must have taken a lot of dead to breach them. Aí. Be on the lookout for survivors. The resistance forces should be gathered somewhere nearby. Let's hope so.